Olá, tudo bem? Seja bem-vindo à nossa série de vídeos sobre soft skills. Eu sou o André Braga e nesse vídeo eu vou falar para você sobre liderança, uma soft skill muito importante para quem vai participar de um processo seletivo, seja ele como for, onde foi, principalmente nas empresas aéreas que tem ali um rigor de hierarquia e disciplina importantíssimo para a segurança da aviação. Então, seja bem-vindo ao nosso vídeo sobre liderança. Bom, o que é liderança, né? Qual é o conceito de liderança? Você pesquisar, você vai encontrar uma forma, uma série de conceitos que falam de liderança, mas eu gosto do conceito que diz que é a nossa habilidade em influenciar pessoas para que elas realizem tarefas entusiasticamente visando atingir objetivos comuns. Ou seja, liderar é gerar um ambiente de influência, gerar um ambiente de motivação, na verdade, de incentivação, né? Porque a motivação é intrínseca. Você gera um ambiente de incentivação para que as pessoas realizem determinadas atividades, determinadas tarefas. Isso é liderar, tá? Liderar é diferente de comandar, é diferente de chefiar. A liderança é algo que você tem em você, é uma soft skills. A chefia, e depois a gente vai falar disso no final do vídeo, ou o comando, é algo estatutário, é algo legal, é algo que foi estabelecido por um regulamento, diferente da liderança. Liderança é uma capacidade, é uma habilidade que você tem em si, e você pode desenvolver também. Mas vamos falar sobre isso um pouquinho ali para frente. Quais são os tipos de liderança que a gente vai encontrar hoje, né? Os estudos de liderança apontam normalmente para três estilos clássicos de liderança. Há mais, mas três clássicos de liderança. O primeiro deles é o líder autocrático, que exerce uma liderança autocrática. O que é isso? O líder autocrático toma a decisão, estabelece objetivo, estabelece meta sem perguntar para ninguém. Ele vai lá e determina e o pessoal vai executar. Esse tipo de liderança, todo tipo de liderança tem prós e contras, tá? Não sejamos aqui maniqueístas de dizer, não, esse tipo de liderança não serve. Serve sim. Por exemplo, uma unidade militar de combate tem uma liderança autocrática e tem que ser autocrática. Por quê? Porque as informações estão distribuídas em níveis de hierarquia e só pode tomar decisão, estabelecer objetivo, quem tem todas as informações. E se for o líder, ele não vai ter tempo de explicar as coisas, ele vai simplesmente determinar. Então, a liderança autocrática é aquela que você, o líder não pergunta, né, para os liderados as opiniões. Ele estabelece o objetivo, estabelece a meta, determina, é o famoso cumpra-se, né? É importante em algumas situações, conforme eu falei, e pode ter um efeito negativo em outras situações, como, por exemplo, desestimular o pessoal da equipe, né, porque eles nunca têm voz nas tomadas de decisão. Isso aí é o impacto, pode ocorrer. Temos aí a liderança democrática. A liderança democrática é aquela em que o líder se reúne com os liderados e diz, e aí, pessoal, como é que vai ser? O que é que vocês acham? Eu estou com essa proposta, com essa e com essa outra, a gente precisa tomar uma decisão e como é que a gente vai fazer isso? Qual o melhor caminho para chegar no nosso objetivo? Esse é o líder democrático. Aí você pode dizer, ah, esse é o ideal, esse é o melhor de todos. Se nem todo mundo tem a mesma informação, se nem todo mundo está ciente de tudo que está acontecendo, a pior coisa que um líder pode fazer é perguntar para as pessoas mal informadas o que ele deve fazer. Numa equipe madura, inteligente, que tem todas as informações, é a melhor coisa que ele pode fazer. Agora, numa equipe imatura, pouco inexperiente e sem informação, é a pior coisa que o líder pode fazer. Percebeu aí que não dá para ficar julgando pelo comportamento do líder? Não. Em determinados momentos, ser democrático é importante. Em outros momentos, ser democrático não vai resultar bem. Outra situação, outro tipo de liderança, é a liderança liberal. A liderança laissez-faire, deixa rolar, deixa acontecer. É quando o líder deixa para o grupo tomar as decisões.
ele não interfere. Ele diz, não, pessoal, resolve aí e quando estiver pronto, me chama. Está com vocês. Quando é que isso é positivo? Quando você tem uma equipe experiente e madura. Você pode, inclusive, se ausentar que as coisas funcionam do mesmo jeito. Isso é importante. Dá autonomia para a tua equipe. Dá confiança para a tua equipe. Agora, quando isso é prejudicial? Quando você tem uma equipe imatura que eles vão se degladiar, porque o chefe saiu, né? O macho alfa saiu, vai todo mundo querer o lugar de macho alfa, vão começar a brigar ali e você não vai ter a tarefa realizada. Bom, há ainda dois tipos de liderança que têm surgido na literatura hoje, que é a liderança motivacional, que é aquela em que o chefe procura de toda forma criar, o chefe não, o líder, eu próprio caindo no, na falácia da chefia. O líder procura, de todas as formas, criar um ambiente de incentivos para que a equipe dele esteja motivada. E aí, independente do tipo de perfil que ele assuma de liderança, o pessoal está com ele, está fechado com ele porque está motivado. É o tipo de liderança motivacional. E tem uma outra liderança, que é a liderança situacional. O que é a liderança situacional? É aquela em que o líder se comporta de maneira diferente, dependendo da situação e da equipe que ele tem. Se a equipe é madura, se a equipe é experiente, se a equipe já passou várias vezes por aquela tarefa, ele pode ser liberal. Se a equipe não tem experiência, são todos aprendizes, estão iniciando agora, não detém as informações, ele precisa ser autocrático. Se a equipe é madura e já passou por aquela situação e ele quer estar presente, ele pode ser democrático. Então, isso é uma liderança situacional. O líder consegue transitar entre pelo menos aqueles três perfis clássicos de liderança de maneira tranquila. E aí sim você pode dizer, esse é o melhor perfil de liderança. E é verdade. Agora, para a gente encerrar esse vídeo, não ficar muito longo. O líder precisa ter algumas competências, ele tem que desenvolver algumas competências. E aí você vai aprender comigo, no dia 16/4, aqui no nosso canal do YouTube, nas nossas redes sociais também, como você pode desenvolver essas competências. O líder tem que ter algumas competências que vão desembocar em habilidades, vão desembocar em conhecimento e em atos de valor, atitude de valor, para que ele seja um bom líder. E isso passa por percepção, motivação, empatia, resiliência, mas tudo isso você vai aprender comigo no nosso curso que vai ser lançado no dia 16/4. Fique atento às redes sociais, ok? Fique atento aqui às minhas redes sociais. Bom, para encerrar esse vídeo, eu vou falar de algo que eu sempre falo, uma tecla que eu estou sempre batendo, que é a falácia sobre a liderança, que é você pegar dois conceitos que, fora de contexto, não podem ser comparados, que é o conceito de chefe e o conceito de líder. Como eu falei para vocês no início desse vídeo, o líder é aquele que exerce liderança, ele tem habilidades para influenciar pessoas. E o chefe é só o cara que foi colocado ali por uma decisão administrativa da empresa. Não dá para esperar que o chefe tenha habilidade de líder. E nem dá para esperar que todo líder assuma cargos de chefia. Isso não vai acontecer. Mas aí você já deve ter visto na internet aquele bonequinho de duas faces, né? Um anjinho e um diabo. Aí diz que o anjo é o líder e o diabo é o chefe. Porque aí diz assim, o líder orienta, o chefe manda. O líder diz nós, o chefe diz eu. O líder diz vamos, o chefe diz vá. Conversa fiada para coach dormir. Isso não existe. O que você está fazendo é comparar o bom líder com o mau líder. O bom líder diz vamos, o mau líder diz vá. Né? E de repente, dependendo da situação, porque se ele tiver numa condição de uma liderança, conforme a gente viu agora, autocrática, em que a equipe não tem condição de tomar decisão, de estabelecer objetivo, de estabelecer meta, ele tem que dizer vá mesmo e ele está correto. Então não me venha com essa história de que o líder é maravilhoso e que o chefe é o Satanás. Não.
Você vai ter bons líderes e maus líderes, da mesma forma que você tem bons chefes e maus chefes, mas não compare um com o outro, pelo amor de Deus, isso não pode ser feito assim. Não dá para comparar, porque a liderança é uma habilidade, uma capacidade, e a chefia é um cargo administrativo. Não dá para comparar, então não faça mais por aí, não fique repetindo, o LinkedIn está cheio disso, né? Não fique colocando que o líder é maravilhoso e que o chefe é o demônio, porque isso não é verdade. Tranquilo? Se você gosta desse conteúdo que eu estou produzindo, está curtindo essa nossa série, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, não se esqueça de deixar o seu like e compartilhe esse vídeo para que ele chegue a mais pessoas. Ah, marque o sininho de notificação também para que você seja avisado quando eu postar um novo vídeo. Tranquilo assim? Então, vejo você na próxima semana.